senhores passageiros, sejam bem-vindos a Lisboa. Acabamos de aterrar no aeroporto Humberto Delgado. São neste momento 13 horas e 50 e a temperatura de 17 graus Celsius. Pedimos que permaneçam sentados com os cintos de segurança apertados até que o sinal seja desligado. Recomendamos cuidado ao abrir as bagageiras. Certifique-se que levam toda a bagagem não e objetos pessoais. Os passageiros que pediram a assistência em terra devem ficar sentados até ao final do desembarque e a tripulação os possa assistir. Passageiros que viajam com bebês, a quem foi distribuído colete e cinto, favor de os deixar em cima da cadeira ou entregar a tripulação à saída do avião. O comandante Carlos Batalha e a sua tripulação despede-se e esperam voltar a receber a bordo das Azul Airlines. Boa tarde, obrigada.